E olha só que graça que ficou esse vaso feito com rolo de papel. Olha que ideia legal para você fazer aí decoração na sua sala, na sua cozinha. Além de decorar, você vai estar reciclando. Olha que ideia legal. E aí, o que você achou dessa ideia? Você gostou? Se você gostou, já deixa aquele like, compartilha esse vídeo com os seus amigos, deixa o seu comentário, a sua opinião, é muito importante aqui para o canal. Espero que você tenha gostado, obrigado por assistir até aqui, até o próximo vídeo, bye bye!